Imagine o oceano não como um vasto manto azul, mas como um véu que esconde o que não queremos ver. Lá embaixo, onde a luz do sol nunca chega, existe um ponto. Um lugar onde as máquinas param de funcionar, onde as imagens se dissolvem em estática e silêncio. Nenhuma câmera aguenta. Por quê? Ninguém sabe ao certo. Mas o que se esconde ali, sussurrando no vazio, pode mudar tudo o que pensamos sobre o que vive nas profundezas. A superfície do mar é um mundo de ilusões. Ondas dançam sob o céu, refletindo o sol em prismas de ouro e prata. Barcos cortam a água com facilidade e mergulhadores descem poucos metros, tocando corais que parecem joias vivas. É fácil se encantar aqui. A vida pulsa em cardumes prateados, em conchas que abrem e fecham como segredos. Mas isso é só o começo. Uma casca fina, frágil. Desça um pouco mais e o encanto começa a rachar. Pense em um mergulhador solitário, equipado com tanques e luzes potentes. Ele respira devagar, sentindo o peso da água apertar os ombros. Aos 30 metros, a luz ainda filtra, tingindo tudo de um verde etéreo. Algas balançam como dedos longos, convidando a tocar. Peixes curiosos se aproximam, olhos brilhantes no crepúsculo aquático. É bonito, hipnotizante. Mas há um som agora, um zumbido baixo, como o eco de um motor distante. Não é o seu, vem de embaixo. Ignora-se isso no início. Continua descendo. Aos 100 metros a luz muda. O verde escurece para um azul profundo, quase negro. A pressão esmaga os ouvidos, um lembrete constante de que o oceano não perdoa erros. Aqui, as criaturas se transformam. Não mais os peixes coloridos da superfície, mas formas alongadas, com bocas que se abrem em ângulos impossíveis. Um polvo se esgueira entre as rochas, seus tentáculos mudando de cor como um camaleão das sombras. Ele observa. Não ataca. Ainda não. A beleza persiste, mas agora misturada a algo afiado, como uma lâmina escondida em seda. Mais fundo. 200 metros. A luz das lanternas corta a penumbra, revelando um mundo de silhuetas. O silêncio é ensurdecedor. Sem o rugido das ondas, sem o canto dos pássaros, só o próprio coração batendo, amplificado pelo peito apertado. A pressão é uma mão invisível, espremendo o ar dos pulmões. Pequenas criaturas bioluminescentes piscam como estrelas caídas, iluminando o caminho por frações de segundo. É mágico, mas olhe para as bordas da luz. Ali, no escuro que engole tudo, algo se move. Um vulto, rápido demais para ser capturado pela visão periférica. Desça mais. O oceano chama. Aos 500 metros, o crepúsculo se transforma em noite eterna. A luz do sol é uma memória distante, um sonho desbotado. Agora dependemos apenas das lâmpadas artificiais, feixes estreitos que lutam contra a escuridão. A água é mais fria, um abraço gelado que penetra o traje. Corais se tornam esqueletos brancos, fantasmas de recifes antigos. Vida ainda existe, mas de um jeito distorcido. Peixes com dentes como agulhas patrulham as fendas, olhos adaptados à ausência total de dia. Eles não nadam, deslizam, como sombras com fome. Aqui os sons voltam, mas alterados. Um clique distante, como ossos se chocando. Um gemido baixo, reverberando através da água densa. Não é vento, não é corrente, é algo vivo. Ou era. O mergulhador para, ajusta o equipamento. Uma câmera pequena, presa ao capacete, registra tudo. Imagens tremem na tela, formas vagas, um brilho fugaz. Mas o zumbido cresce. Vem de todos os lados agora, como se o oceano respirasse. Pressão, não só física, mas algo mais. Uma presença que observa de fora do alcance da luz. Desça para o zoom, 00 metros, a zona mesopelágica, onde o mar se revela hostil. A escuridão é absoluta, um negro que engole a alma. As lanternas iluminam apenas um cone estreito e o resto é vazio, infinito.
A pressão esmaga o metal do submersível, que agora substitui o mergulhador. Um homem frágil demais para ir além. Dentro da esfera de titânio, telas piscam com dados, temperatura caindo, oxigênio controlado, mas as câmeras, elas vacilam, pixels dançam nas bordas como se a imagem se dissolvesse em névoa. Criaturas emergem das profundezas, um peixe-lanterna com um apêndice luminoso balançando como isca, atrai presas no escuro. Mas e se a isca for para nós? Formas gelatinosas flutuam, quase invisíveis, toques suaves contra o casco. São belas em sua estranheza, como véus translúcidos dançando no vazio. No entanto, há algo errado. Um silêncio que não é paz, mas espera. O zumbido persiste, agora um pulsar ritmado, como um coração enterrado. O submersível desce devagar, luzes cortando a água espessa. Aos 2,5 metros, o mundo muda de novo. Rochas se erguem como montanhas submersas, cobertas de musgo fosforescente que brilha fracamente. Vida se agarra ao impossível. Vermes tubulares se contorcendo, caranguejos com pinças que poderiam esmagar aço. É um ecossistema de sobreviventes, onde cada movimento é uma batalha. A beleza está na resiliência, mas a ameaça mora nas fendas. Olhos invisíveis seguem o intruso. O homem, lá dentro, sente o suor frio, apesar do frio externo. As câmeras capturam flashes, uma silhueta alongada, nadadeiras que não batem como as de um peixe comum. Mais um clique, mais perto. O zumbido se intensifica, vibrando através do casco. Não é mecânico, é orgânico. Algo se aproxima. As imagens nas telas tremem, linhas de estática cortando a visão. O ponto está perto. Aquele lugar onde as máquinas falham, onde o oceano reclama o que é seu. O submersível para, flutuando no abismo. Luzes varrem o escuro, mas nada, só o pulsar. E o silêncio que segue, mais alto que qualquer som. A descida continua. Mas o que espera abaixo? Um mistério que as câmeras não suportam. Uma presença que nos observa, paciente, enquanto nos aproximamos do inevitável. Aos 3,0 metros, o abismo se fecha como uma tumba viva. O submersível desce com um ronco surdo, o casco rangendo sob a pressão que esmaga o mundo lá fora. Dentro, o ar fica pesado, carregado de umidade e o cheiro metálico de máquinas estressadas. As luzes externas piscam em feixes pálidos, revelando um vazio que parece infinito, um negro que não reflete nada, nem mesmo a si mesmo. É como se o oceano tivesse engolido a luz e a cuspido de volta em fragmentos quebrados. Pense na beleza que ainda resiste aqui. Pequenos pontos de brilho, como vagalumes perdidos, dançam na periferia da visão. São organismos que roubaram o fogo das estrelas, iluminando-se para sobreviver no escuro. Um enxame de krilos translúcidos passa, suas carcaças gelatinosas pulsando em uníssono, criando uma névoa viva que envolve o veículo. É hipnotizante essa dança no vazio, um lembrete de que a vida teima em existir onde a morte parece reinar. Mas observe mais de perto. Entre os pontos de luz há pausas, lacunas onde o brilho não chega. E nessas lacunas, algo observa de volta. O zumbido evolui. Não mais um pulsar distante, mas um sussurro contínuo, como veias latejando sob a pele do mar. Vem de todos os lados, infiltrando-se nos sensores, fazendo os instrumentos tremerem. O operador, um homem de mãos firmes e olhos cansados, ajusta os controles. Ele é o elo frágil entre o mundo de cima e este inferno submerso. Anos de expedições o trouxeram aqui, impulsionado por mapas antigos e relatórios de desaparecimentos. Barcos que sumiram sem rastro, submersíveis que voltaram mudos, com câmeras fritadas por um pulso invisível. Ele ignora o frio que sobe pela espinha, foca nos dados, mas o zumbido cresce, um coro baixo que ecoa nos ossos. Desça para os 4,0 metros.
Agora, o oceano revela suas cicatrizes. Montanhas submersas se erguem como ossos de gigantes adormecidos, cobertas de sedimentos que chovem devagar, como cinzas de um mundo esquecido. A pressão é um monstro invisível, dobrando o aço, testando cada solda. As luzes do submersível cortam a escuridão em fatias finas, iluminando formas que desafiam a imaginação. Um tubarão abissal desliza para fora das sombras, sua boca uma fileira de dentes que brilham como lâminas enferrujadas. Ele não caça com pressa. Espera, paciente, como o mar inteiro. A beleza está na sua graça letal, no modo como se funde ao negro, tornando-se parte dele. Mas há algo além, uma anomalia. Os sensores captam flutuações, temperaturas que sobem por um instante, como um sopro quente em meio ao gelo. Correntes que não seguem padrões, girando em espirais impossíveis. O homem dentro do submersível franze a testa, verificando os gráficos. Não é falha técnica. É o oceano respondendo. Como se soubesse da intrusão. As câmeras, até agora fiéis, começam a falhar nas bordas. Pixels se dissolvem em neve estática, como se uma mão invisível apagasse a imagem. Ele respira fundo. Aquele ponto está perto. Os mapas o marcam como uma mancha vazia, um buraco nos dados onde expedições anteriores pararam. Aos 5. 0 metros, o silêncio se quebra de novo. Cliques agudos, como unhas arranhando vidro, vêm de baixo, rápidos e ritmados, ecoando através da água densa. O submersível paira, luzes varrendo o abismo. Nada visível, só o vazio. E o sentimento de que o vazio está vivo. Criaturas raras emergem. Um cefalópode gigante, seus tentáculos se estendendo como raízes em busca de solo inexistente. Ele muda de forma, camuflando-se no escuro, mas um brilho traidor revela sua presença. É majestoso esse guardião das profundezas, com olhos que capturam o pouco de luz disponível. No entanto, a ameaça mora em sua quietude. Ele não ataca, observa, como se soubesse segredos que os humanos nunca decifrariam. O zumbido se transforma em um rugido baixo, vibrando o casco inteiro. As telas tremem, imagens se distorcendo em ondas de interferência. O operador ativa os gravadores de áudio, capturando o som. Não é natural, não como os cantos de baleias ou o estalo de bolhas. É irregular, quase uma linguagem fragmentada, pausas que sugerem palavras não ditas. Ele pensa nos relatos antigos. Pescadores que ouviram vozes no mar, mergulhadores que voltaram mudos, com memórias apagadas. Impacto humano? Talvez. Navios abandonados, sonares militares que ecoam de mais fundo. Mas isso parece mais antigo, algo que o oceano guardou por eras, despertado por nossa curiosidade imprudente, mais fundo. 6. 00 metros. O ponto se aproxima. A escuridão é total agora, um manto que sufoca até os feixes mais potentes. O submersível desce devagar, o ronco do motor, um grito abafado no vazio. Rochas vulcânicas se revelam, fumegando com fontes hidrotermais que jorram água quente, criando oásis de vida em meio à morte. Vermes gigantes se contorcem ao redor das chaminés, alimentando-se de química pura, sem necessidade de sol. É um contraste brutal, o calor pulsante contra o frio eterno, a vida florescendo onde tudo deveria perecer. Belos, esses ecossistemas, como jardins escondidos no inferno. Mas nas bordas, onde a luz não alcança, sombras se movem. Não criaturas conhecidas, algo maior, mais paciente. As câmeras lutam. Estática engole as imagens, deixando apenas silhuetas borradas. Um vulto passa, alongado e fluido, nadadeiras que ondulam como asas de um anjo caído. Não é capturado, desaparece no negro. O zumbido atinge o pico, um tremor que faz os dentes rangerem. O homem segura os controles, suor escorrendo apesar do ar-condicionado.
Ele sabe das histórias, submersíveis que pararam aqui, tripulações que relataram visões, formas que não pertencem ao mar, ecos de algo preso, esperando. A pressão não é só física, é psicológica, um peso que esmaga a mente, sussurrando dúvidas. O que está ali? Uma fenda no tecido do oceano, um portal para o desconhecido? Ou algo vivo, antigo, que as máquinas não suportam porque não foram feitas para vê-lo? O submersível freia, pairando a poucos metros do ponto marcado. Luzes varrem o escuro, mas o escuro varre de volta. Cliques, zumbido, silêncio. Uma presença se fecha ao redor, invisível, mas palpável. Como se o oceano prendesse a respiração. O operador estende a mão para os controles, hesitante. Desça mais? Ou recue, deixando o mistério intocado? O abismo espera, paciente, seus segredos enrolados em camadas de escuridão que nenhuma luz humana pode desfazer. E no coração disso tudo, algo se agita. Algo que nos chama, mas nos devora se respondermos. O submersível paira no limiar como um inseto atraído para a teia de uma aranha invisível. O operador, com os olhos fixos nas telas tremulantes, sente o peso do momento. Suas mãos, calejadas por anos de toques frios em controles, hesitam sobre o manche. Desça, sussurra uma parte dele, impulsionada pela fome de saber. Recue, avisa outra, ecoando os fantasmas de expedições perdidas. O oceano não implora, ele espera. E no silêncio que se segue ao zumbido, o vazio parece pulsar, vivo, respirando ao ritmo de algo antigo. Lentamente, o veículo desce mais um pouco. Aos 6.500 metros, a escuridão se torna uma entidade própria, um tecido negro que se adere à visão, borrando as bordas do mundo. As luzes externas, agora fracas como velas em uma caverna, iluminam apenas o imediato, o casco do submersível, marcado por arranhões de correntes passadas, e a água ao redor, densa como mel envenenado. Aqui, a pressão não esmaga apenas o metal. Ela penetra, um sussurro constante nos ouvidos do homem lá dentro, fazendo o ar parecer rarefeito, carregado de um frio que gela os pensamentos. Mas veja a beleza que persiste, teimosa, no coração desse abismo. Fontes hidrotermais jorram de fendas na crosta submarina, expelindo plumas de água superaquecida que dançam como véus de vapor em meio ao gelo eterno. Ao redor delas, uma colônia de vermes tubulares se ergue, brancos e alongados, balançando como flores carnívoras em um jardim submerso. Eles se alimentam do invisível, da química que o sol nunca tocou, criando um oásis de movimento onde o nada deveria reinar. Pequenos caranguejos rastejam pelas rochas vulcânicas, suas pinças clicando em um ritmo quase musical. Um lembrete de que a vida se reinventa, feroz e frágil nas bordas do impossível. É fascinante essa resiliência, como uma chama que queima no vácuo, desafiando o escuro a engoli-la. No entanto, o contraste corta como uma lâmina afiada. Entre os jatos quentes, o frio se alastra, um abraço mortal que congela qualquer ilusão de conforto. As luzes capturam flashes de presas. Um peixe abissal com mandíbulas que se expandem como flores noturnas, dentes curvados para rasgar o que quer que passe. Ele não persegue. Flutua, olhos vazios fixos no intruso mecânico. A beleza aqui é uma armadilha, um véu fino sobre o vazio que espera para sugar tudo. O zumbido retorna, mais próximo agora, um ronco baixo que vibra através do casco, fazendo os instrumentos dançarem em seus suportes. Não é som de máquina. É orgânico, como o latejar de um coração escondido nas profundezas da terra. O operador ajusta os sensores, o suor perolando sua testa, apesar do ar gelado recirculado. Ele é um explorador solitário nesse inferno, impulsionado por fragmentos de dados de missões anteriores. Gravações que pararam abruptamente,
Tripulações que relataram visões borradas antes de o silêncio tomar conta. Ruídos humanos ecoam aqui embaixo, ecos distantes de sonares militares, detritos de naufrágios que poluem o silêncio com ferrugem e plástico. Mas isso parece mais profundo, mais primordial. As câmeras, fiéis companheiras até agora, começam a ceder de verdade. Uma delas pisca, o feed se dissolvendo em linhas de estática que serpenteiam como veias quebradas. Ele xinga baixinho, verifica os cabos. Nada defeituoso. É o oceano interferindo, como se rejeitasse ser visto. Desça para os 7,00 metros. O ponto marcado nos mapas se materializa como uma depressão sutil, uma fenda na planície abissal que engole a luz como um buraco faminto. O submersível se inclina, mergulhando na borda dessa anomalia. A pressão atinge níveis que fazem o casco gemer, um lamento metálico que se mistura ao zumbido crescente. Dentro, o homem sente o peito apertar, não só pelo ar rarefeito, mas por uma intuição que rasteja pela nuca. Algo mudou. O vazio não é mais passivo. Ele observa de volta, olhos invisíveis cravados no veículo. As luzes varrem a fenda, revelando paredes irregulares cobertas de sedimentos que flutuam como poeira em um túmulo antigo. Pequenas criaturas se escondem nas rachaduras, isópodes gigantes, blindados como tanques vivos, movendo-se com uma lentidão deliberada. A beleza surge em vislumbres efêmeros. Um brilho bioluminescente irrompe de uma cavidade, uma medusa translúcida que se expande como uma flor desabrochando no escuro, seus tentáculos traçando padrões etéreos na água. Ela flutua para perto, atraída pela luz artificial, um balé gracioso que hipnotiza por um instante, mas olhe além. Nas sombras que a luz não alcança, formas se agitam. Não peixes, não cefalópodes conhecidos. Algo alongado, fluido, que desliza paralelo ao casco por um segundo antes de sumir. Um vulto, rápido, intencional. O zumbido se intensifica, transformando-se em um coro fragmentado, pausas que ecoam como respirações contidas. Cliques agudos pontuam o som como unhas testando a resistência do metal. As câmeras falham uma a uma. A principal estala em estática total, a tela se enchendo de neve branca que parece viva, pulsando em sincronia com o zumbido. O operador ativa as reservas, mas elas tremem também. Imagens se distorcendo em ângulos impossíveis, como se o oceano torcesse a realidade. Ele imagina os engenheiros em terra, assistindo aos feeds em tempo real, rostos pálidos diante de telas que morrem. Impacto humano, sonars que perturbaram o equilíbrio, mergulhos que cutucaram o que deveria dormir. Mas isso vai além. A fenda se aprofunda, um poço que suga o submersível para baixo, contra os propulsores. A presença se fecha, invisível, mas sufocante, como um nevoeiro que penetra as juntas. Aos 7,500 metros, o coração da anomalia. O zumbido atinge um crescendo, um rugido que faz os dentes vibrarem, os ossos do homem ecoarem com ele. Luzes piscam erraticamente, revelando fragmentos. Uma rocha que não parece rocha, texturas que ondulam como pele. Algo se move na periferia, uma silhueta que desafia as formas conhecidas, nadadeiras que se dobram em ângulos errados, um brilho interno que não é bioluminescência, mas algo elétrico, antigo. As câmeras restantes capturam um flash, olhos, portais, desaparece. O operador recua os controles, o pânico subindo como bile. O oceano não revela, ele consome. E nesse ponto, onde nenhuma máquina aguenta, o mistério se desenrola em sussurros, prometendo verdades que devoram quem as busca. O submersível luta para subir, mas o zumbido persiste, um laço que prende. Algo espera no fundo da fenda, paciente, seus segredos enrolados em camadas de escuridão que nenhuma luz ousará desfazer. Desça mais e o que resta de nós?
O submersível treme, um gemido metálico ecoando no peito do operador enquanto ele força os propulsores contra a sucção invisível da fenda. Aos 8,0 metros, o abismo se revela como um labirinto vivo, paredes de rocha vulcânica se curvando em arcos impossíveis, como costelas de uma besta adormecida. A luz externa, agora um sussurro fraco, ilumina apenas o necessário. Sedimentos dançando em câmera lenta, como neve em um inferno gelado. Dentro da esfera apertada, o ar recirculado carrega um cheiro de ozônio, de circuitos sobrecarregados, e o homem respira devagar, os olhos grudados nas telas que piscam em protesto. Veja a estranha beleza que brota dessa profundidade cruel. De fendas nas paredes, plumas de minerais se erguem, criando colunas translúcidas que refratam a luz em prismas iridescentes, como vitrais submersos em uma catedral esquecida. Ao redor delas, organismos microscópicos formam nuvens pulsantes, um véu vivo que ondula com correntes quentes, alimentando-se de segredos químicos que o Sol jamais sonhou. É um espetáculo de paciência, essa vida que tece teias no vazio, ignorando o peso que esmaga tudo ao redor. Pequenos anfípodes se movem entre as plumas, suas formas blindadas brilhando por um instante, como joias lapidadas pela pressão eterna. Hipnotizante. Um lembrete de que o oceano cria arte onde os humanos só veem fim. Mas o contraste morde como um dente escondido. O calor das plumas contrasta com o frio que se infiltra pelas juntas, um toque que gela a alma antes do corpo. Nas sombras além da luz, o zumbido pulsa mais forte, um ritmo irregular que faz o casco vibrar como uma corda esticada. Não é só som, é uma presença, algo que se enrosca no veículo, testando, esperando um deslize. O operador sente isso na pele, um formigamento que sobe pelos braços, como se dedos invisíveis traçassem sua silhueta através do metal. Ele verifica os sistemas, mãos firmes, apesar do tremor sutil. Anos de solidão em cabines como essa o endureceram, mas aqui, no coração da fenda, as histórias antigas ganham peso. Ecos de expedições que nunca voltaram. Câmeras que capturaram o impossível antes de apagar para sempre. Desça para os 8.500 metros. A fenda se estreita, um corredor de escuridão que engole o submersível como uma garganta faminta. A pressão, agora, é um rugido constante, dobrando o aço em suspiros que o homem sente nos dentes. Luzes varrem as paredes, revelando texturas que não pertencem à rocha. Sulcos suaves, como marcas de garras antigas, ou veias que pulsam fracamente sob a superfície. O zumbido se fragmenta em camadas, um baixo contínuo entremeado de cliques agudos, como ossos se rearrumando no escuro. Vem de baixo, sempre de baixo. O operador ativa os sonares, mas os ecos voltam distorcidos, padrões que não formam mapas, só confusão. Algo interfere. Algo vivo. A beleza persiste em flashes traiçoeiros. Uma criatura gelatinosa emerge da parede, seu corpo um globo translúcido que flutua como uma bolha de sabão no vácuo, interna, iluminada por veias que brilham em tons de azul fantasmagórico. Ela se expande, tentáculos finos se estendendo para tocar a luz, criando um halo efêmero que dança no cone iluminado. É graciosa, essa dançarina do abismo, um sopro de movimento em meio à estagnação. Mas observe as bordas. Onde a luz morre, o globo se contorce, mudando de forma como se respondesse a um chamado silencioso. A ameaça mora nessa fluidez, no modo como ela se funde ao negro, tornando-se parte dele. Um predador disfarçado de fantasma. O operador limpa o suor da testa, o capacete embaçado por um instante. Ele pensa nos ruídos de cima, nos barcos que cruzam a superfície com motores barulhentos, enviando ondas de som que descem como veneno.
Explorações humanas, sonares que cutucam o silêncio, deixando cicatrizes que o mar guarda rancor. Mas isso aqui vai além. As câmeras, agora reduzidas a uma reserva trêmula, capturam anomalias, pixels que se movem sozinhos, formas que surgem nas bordas da imagem antes de sumirem estática. Uma delas estala, o feed se enchendo de linhas que serpenteiam como serpentes, pulsando em sincronia com o zumbido. Ele desliga e religa, mas o dano está feito. O oceano rejeita os olhos mecânicos, apagando o que não quer ser visto. Aos 9,000 metros, o ponto se aproxima como um sussurro inescapável. A fenda se abre em uma câmara vasta, um vazio que faz o submersível parecer um grão de poeira. A escuridão aqui é absoluta, um negro que absorve a luz como água em areia seca, deixando apenas ecos de brilho nas retinas. O zumbido inunda tudo, um coro que vibra nos ossos, transformando o silêncio em algo palpável, sufocante. Cliques ecoam das paredes, rápidos agora, como um código sendo transmitido no escuro. O operador segura o manche, o coração batendo em ritmo com o som. Ele é o observador frágil, um ponto de consciência em meio ao infinito, atraído por mapas manchados de interrogações e relatos de visões que enlouquecem. Beleza e ameaça se entrelaçam em um laço mortal. De repente, um brilho irrompe no fundo da câmara. Uma colônia de organismos bioluminescentes, como estrelas presas no asfalto do mar, piscando em padrões que sugerem inteligência. Eles formam constelações vivas, guiando o olhar para o centro do vazio, onde a luz parece dobrar-se em arcos impossíveis. Fascinante, um convite para mais perto. Mas no centro, o zumbido culmina em um pulso, uma onda que faz o submersível balançar. As luzes externas tremem, revelando silhuetas, formas alongadas que circulam, nadadeiras que ondulam como asas quebradas, olhos que capturam o brilho e o devolvem distorcido. Não são criaturas conhecidas, são ecos de algo maior, algo que o oceano escondeu por milênios, despertado por intrusos como ele. A última câmera falha. Estática total. Um véu branco que engole a visão, deixando o operador no escuro com seus próprios sentidos. O zumbido preenche o vazio, íntimo agora, como uma respiração contra o ouvido. Ele sente a presença se fechar, invisível mas real, um peso que esmaga não só o metal, mas a certeza de que o mar é só água e sal. Vultos passam pelo casco, toques suaves que fazem o veículo ranger. Algo observa, algo espera. O operador recua, os propulsores rugindo em vão contra a corrente que puxa para baixo. O ponto está aqui, onde as máquinas param, onde o oceano sussurra verdades que nenhum humano aguenta ouvir. O submersível sobe devagar, lutando contra o laço invisível, mas o zumbido ecoa na mente, um eco que não some. Algo ficou para trás, ou seguiu. No abismo, o mistério se agita, paciente. Seus segredos enrolados em camadas que a luz nunca desfará. Desça de novo, e o que resta? O submersível emerge da câmara como um fantasma ferido, o casco marcado por arranhões invisíveis que o operador sente mais do que vê. Aos 9.500 metros, a fenda se fecha atrás dele, uma boca que se sela com um suspiro de bolhas lentas, deixando para trás um rastro de sedimentos que dançam como cinzas de um fogo extinto. Dentro da esfera sufocante, o ar agora carrega um peso extra, um cheiro de sal e metal queimado que se agarra às narinas. O homem apoia a testa no painel frio, os olhos semicerrados contra as telas mortas, onde a estática ainda pulsa como um coração parando. Ele respira devagar, contando os batimentos para se ancorar no que resta de realidade. Mas o zumbido não vai embora. Ele ecoa nos ossos, um resíduo que se infiltra na mente, sussurrando promessas de retorno. Suba mais um pouco, e o abismo começa a ceder,
relutante, soltando o veículo em camadas de escuridão que se afinam como véus rasgados. Aos 8. Vieram metros de novo, as paredes da fenda se afastam, revelando planícies abissais que se estendem como desertos submersos, pontilhadas de montes vulcânicos adormecidos. A luz externa, recuperando força aos poucos, corta o negro em fatias maiores, iluminando detritos flutuantes, fragmentos de naufrágios antigos, redes plásticas que se entrelaçam como teias de aranha envenenada, ecos silenciosos da ganância humana que desce sem permissão. É um cemitério de erros, onde o mar guarda ossos de navios e sonhos, transformando-os em fantasmas que vagam nas correntes frias. Belos em sua ruína quieta, como esculturas corroídas pelo tempo, mas carregados de uma ameaça sutil. O lembrete de que o oceano devolve o que tomamos, distorcido e faminto. O operador ativa os propulsores com um toque hesitante. O ronco do motor, um som familiar que corta o silêncio como uma lâmina cega. Ele pensa nos colegas em terra, assistindo aos feeds interrompidos, rostos ansiosos em salas iluminadas por telas que agora mostram só vazio. Expedições como essa, impulsionadas por governos e corporações, enviam sonares que rasgam o silêncio como gritos, perturbando o que dorme há eras. Desaparecimentos se acumulam. Submersíveis que param de transmitir, mergulhadores que emergem mudos, com olhos vazios como o abismo que tocaram. Não é acidente, é rejeição. O oceano sente as intrusões, responde com sussurros que fritam circuitos e apagam memórias. Mas aqui, nesse ponto que as câmeras não aguentam, a resposta foi mais pessoal. Um chamado, uma armadilha. Aos 7. 0 metros, o zumbido enfraquece, mas não morre. Ele se transforma em um eco distante, como o latejar de uma ferida mal fechada, reverberando através da água densa. As luzes varrem o caminho de subida, capturando vislumbres de vida que persiste. Um cardume de peixes-lanterna, seus apêndices luminosos balançando como lanternas em uma procissão fúnebre, atraindo presas para o escuro. São graciosos, esses guardiões da meia-noite, pontos de brilho que tecem padrões no vazio, criando ilusões de caminho seguro. A beleza deles é uma distração, um véu sobre o que espreita nas bordas, vultos que seguem o submersível por um instante, silhuetas alongadas que se dissolvem antes de serem nomeadas. O contraste dói, luz contra o negro que a engole, movimento contra a estagnação que espera para congelar tudo. Dentro, o homem verifica os gravadores de áudio, os últimos vestígios do que capturaram antes do colapso. Sons fragmentados, cliques que se aceleram como um código urgente, pausas que sugerem respirações profundas, um pulso baixo que não pertence a nenhuma criatura conhecida. Ele imagina o que viu nas frações de imagem, não uma fera com dentes e escamas, mas algo fluido, antigo, como uma memória do mar se contorcendo em formas que desafiam os olhos humanos. Uma presença que não ataca com fúria, mas com paciência, observando o intruso mecânico como um deus indiferente a moscas. As máquinas falham porque não foram feitas para isso, para ver o que o oceano escondeu quando o mundo era jovem, antes de nossos barcos cortarem a superfície como feridas superficiais. Suba para os 5, 00 metros. O abismo se abre, menos opressivo agora, mas marcado pela descida. Corais abissais emergem como esqueletos brancos, fantasmas de recifes que o tempo enterrou, cobertos de musgo fosforescente que brilha fracamente, como veias expostas em uma carcaça. Vida pulsa aqui de novo, distorcida, mas resiliente. Cefalópodes que mudam de cor em padrões hipnóticos, camuflando-se nas rochas como ilusões vivas. É fascinante essa adaptação, um balé de sombras que transforma a ameaça em sobrevivência.
Mas o zumbido persiste, um fio tênue que conecta o ponto lá embaixo ao presente, fazendo o operador questionar se algo subiu com ele. Um toque no casco, leve como um dedo, faz o veículo inclinar por um segundo. Ilusão ou o mar devolvendo o olhar? Aos 3. 0 metros, a pressão alivia. Um alívio que parece traição, como se o oceano soltasse a presa só para caçá-la de novo. As luzes iluminam mais, revelando o crepúsculo eterno, onde o azul profundo se mistura ao negro. Pequenos peixes bioluminescentes piscam como estrelas errantes, criando um céu invertido que guia o submersível para cima. Beleza pura, essa tapeçaria de luzes vivas, um contraste com o vazio que quase o engoliu. Mas o operador sente o peso nos ombros, o eco do zumbido na mente. Ele é o humano frágil, o observador que cutucou o véu e viu fragmentos demais. Relatos de outros voltam. Capitães que ouviram vozes no nevoeiro, submersíveis que emergiram com tripulações alteradas, memórias roubadas pelo mar. Não é poluição ou acidente. É algo despertado, algo que as câmeras não aguentam porque o ver é perdê-lo para sempre. Finalmente, aos 1,00 metros, o mundo se expande. O mesopelágico dá lugar a silhuetas de rochas e algas que balançam como dedos no crepúsculo. O zumbido some, engolido pelo silêncio familiar. Mas deixa um vazio que não preenche. O submersível sobe, rompendo camadas de escuridão como um sonho ruim que se dissipa ao amanhecer. Superfície se aproxima. Um brilho distante, o sol filtrando como uma promessa quebrada. O operador emerge, o ar fresco batendo no rosto, mas o oceano não solta. Ele carrega o mistério na pele, nos olhos, que agora veem sombras onde não há. O ponto lá embaixo espera, paciente, suas verdades enroladas em abismos que nenhuma máquina ou homem aguenta desvelar por completo. E se algo subiu com ele? No silêncio da superfície, o mar sussurra, volte. Desça de novo, mas dessa vez sem olhos para ver o que realmente vive no ponto onde tudo falha.